O grupo de supermercados Seabra Foods é uma marca de eleição, constituindo um elo entre os Estados Unidos e o mercado da saudade. Uma forma de minimizar a falta sentida entre as comunidades e os sabores que deixaram nos países que os viram nascer. O novo supermercado localizado na Ferry Street foi a mais recente aposta do grupo, que acabou de cumprir 37 primaveras ao serviço das comunidades imigrantes. Uma diversidade de sabores e produtos que não deixa o povo americano indiferente. I heard about it on the internet that they open up this place with international food. I knew about Seabra's throughout the years, but this is supposed to be like the flagship now, the best one. All right. So, and what do you think so far? Great. It's delicious. And I still remember when this was a pathmark. They've really done a lot with the place. Não são apenas os residentes da cidade de Newark que se mostram surpreendidos com a nova superfície comercial, sendo inúmeros os clientes que se deslocam de outros estados em busca dos produtos do seu país. É bem parecido com os nossos supermercados em Portugal, e eu gosto dos produtos portugueses. E este Seabra já é a primeira vez que cá venho. Eu ia a outros e quando soube que tinha aberto, resolvemos vir aqui hoje para experimentar e estamos a gostar. O que é que acha que este é assim diferente dos outros? É muito maior, o povo é atencioso e os preços são compatíveis com os outros e para mim fica mais perto, que eu sou de Nova Iorque e venho por o lado daqui e fica mais em caminho. Tirando o facto que nós estamos habituados a vir no Newark e temos que ir ao armazém da Triunfo e depois irmos à loja do Seabra e outros produtos, o facto de estar já tudo junto nesta loja, podemos encontrar os produtos que queremos comprar com grande quantidade, por exemplo, águas, azeite, essas coisas assim, e temos os produtos que precisamos em menor quantidade. E graças a Deus aqui tem só num sítio que não é preciso estar a correr duas, três sítios aqui em Newark para encontrar os produtos portugueses. Vim aqui a buscar uma caixa de bacalhau, anteriormente, ia lá abaixo o armazém principal e fui lá de manhã com a minha senhora para buscar, pronto, bacalhau e azeite, só que disseram depois que tinha que vir aqui. E pronto, e aqui estou. Uma novidade introduzida por este supermercado é a secção de cash and carry, um modelo que a direção se inspirou em diversas viagens a Portugal. Podem comprar tudo à caixa, tudo o que podem imaginar, desde fruta, desde congelados, queijos, produtos portugueses, não portugueses, hispanos. É um cash and carry completo com de tudo o que temos na loja e não só, também para restauração. O pequeno comércio vem cá, compra, é uma coisa diferente. O que torna este Seabra diferente dos outros é o facto de ser moderno, ter muitas linhas, muito espaço, linhas mais curtas, onde o cliente pode caminhar espaços mais curtos e encontrar tudo o que procura. Mantemos o produto étnico, como temos em todo lado, e oferecemos uma maior variedade de produto que todo o cliente tinha que ir procurar noutras superfícies comerciais, pode encontrar tudo aqui. O dinamismo do grupo Seabra Foods, para além de conquistar a confiança dos clientes, conquista igualmente a dos seus colaboradores, que ao verem os seus produtos postos nas prateleiras, veem também uma parceria de sucesso. We're very fortunate to be part of this. This is them growing into bigger size stores, and you can see what the purpose is here is to become more of a one-stop shop for customers. They come in here, they can get their bulk items here, and as well as they can come in and shop and get their groceries. And we have a great display of our retail items in here, and we've had a good response. The customers are really happy that we're putting our stuff in the store. Much bigger location. The inside is beautiful. It's all modern. Everything is new. It's a growing area. I mean, you even have new buildings going up over there. I think it's a great location. I think it'll do well for the community and it'll serve a very big need for the people here. Na festa de aniversário, os salgadinhos portugueses também estiveram muito bem representados. Elisa Martins conquistou a comunidade com a sua empresa de confecção gastronómica Tudo Bom. O slogan Tentações Salgadas fala por si e nem mesmo o público americano resistiu. Normalmente os americanos não conhecem este tipo de produto, mas quando provam eles adoram, adoram mesmo e voltam a comprar. Esta relação então aqui com o grupo Seabra está para continuar? Sim, sempre. Em todos os Seabras nós seguimos eles todos. Considera-se uma embaixadora dos salgadinhos portugueses? Sim, acho que sim. A tarde foi de festa e não faltaram promoções, amostras de produtos grátis e música. Os amantes do futebol puderam deliciar-se igualmente com os dotes de alguns dos membros da equipa de freestyle soccer de Red Bulls, mostrando que a sua mestria não está ao alcance de todos. Yeah.
evento contou ainda com a presença de um veículo muito curioso de Red Bull. Uma autêntica festa sobre rodas, para além de ser uma cabine DJ móvel, é igualmente uma arcádia de videojogos ambulante. It is a global brand, you know, getting really into the Portuguese and Latino Hispanic communities is incredibly important to us. Of course, we do have the New York Rebels here, which we know play very well. So just being out here and being able to support the community, especially within the Portuguese market, we just love to help out where we can. Os supermercados Seabra Foods têm brindado as comunidades étnicas nos Estados Unidos com os seus produtos de eleição. Uma aposta de António Seabra, que continua a conquistar novos clientes e mercados, mas sem se esquecer daqueles que o apoiam desde o primeiro dia. Eu sou amigo do Tony desde a infância. Foi meu escuteiro. Ah, muito bem. E como é que ele era como escuteiro? Portava-se bem? Muito bem, muito bem. Era um bom rapaz. Ainda continua a sê-lo. Thank you. E é assim de fácil comprarem-se produtos portugueses na costa leste dos Estados Unidos.